Este é a unidade quadrada. Qual a área do retângulo A? A área do retângulo A é a superfície que ela cobre. Uma das maneiras que podemos pensar é verificarmos que, se nós fizermos a continuação desses, dessas linhas, nós vamos obter a quantidade de quadrados unitários que formam a área do retângulo A. Portanto, nós temos aqui 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, ou seja, 12 quadrados ou seja, 12 unidades quadradas. Então temos 12 unidades unidades quadradas. Podemos pensar também de outra forma. Aqui no nosso comprimento, nós temos uma divisão por 3, ou seja, nós temos 3 de comprimento, e nós vamos ter 4 de largura. 1, 2, 3, 4 de largura. Portanto, podemos pensar em 3 vezes 4. 3 vezes 4 vai dar também 12 unidades quadradas. Outra maneira de pensar é que temos 4 unidades na largura, 4 unidades na largura, 4 unidades na largura, e temos 3 unidades no comprimento. Portanto, como temos 4 unidades na largura. E 3 unidades no comprimento, também vamos ter 4 vezes 3, também é 12. Então, podemos verificar que podemos contar o número de quadrados unitários, podemos pegar o comprimento e multiplicar pela largura. Vamos ter também 12 unidades quadradas. Vamos ter a área também. Ou podemos multiplicar a largura pelo comprimento. A largura pelo comprimento também vai dar 12. E das três formas, chegamos na mesma solução de 12 unidades quadradas para a área do retângulo A.